Olá, você está no canal Maria de artesanato decorações e afins. E o vídeo de hoje nós vamos dar continuidade à leitura de Dom Casmurro de Machado de Assis. Peço já a você que se gostar desse tipo de vídeo que venho gravando, por favor, se inscreva, deixe o seu like, porque isso ajuda muito o canal a crescer. Então vamos à leitura de hoje. O capítulo é 79. Vamos ao capítulo. Com efeito, gostei de ouvi-lo falar assim. Sabes a opinião que eu tinha de minha mãe? Ainda agora, depois de interromper esta linha para mirar-lhe o retrato que pende da parede, acho que trazia no rosto impressa aquela qualidade. Nem de outro modo se explica a opinião de Escobar, que apenas trocara com ela quatro palavras. Uma só bastava a penetrar-lhe a essência íntima. Sim, sim, minha mãe era adorável. Por mais que me estivesse então obrigando a uma carreira que eu não queria, não podia deixar de sentir. Que era adorável como uma santa. E, per, e porventura era certo que me obrigava à carreira eclesiástica. Aqui chego a um ponto que esperei viesse depois, tanto que já pesquisava em que altura lhe daria um capítulo. Realmente não cabia dizer agora o que só no ponto. Melhor é acabar com ele. É grave e complexo, delicado, sutil. Um deste em que o autor tende de atender ao filho. E o filho há de ouvir o autor. Para que um ou outro digam a verdade, só a verdade, mas toda a verdade. Cabe ainda notar que esse ponto é que torna justamente... A santa mais adorável, sem prejuízo, ao contrário, da parte humana e terrestre que havia nela. Basta de prefácio ao capítulo. Vamos ao capítulo. Capítulo 70. Venhamos ao capítulo. Venhamos ao capítulo. Minha mãe era temente a Deus, sabes disto? e das suas práticas religiosas e de fé pura que as animava. Nem ignoras que a minha carreira eclesiástica era objeto da promessa feita quando fui concebido. Tudo está contado oportunamente. Outro sim sabe que, para o fim de, a, de apertar o vínculo moral da obrigação, confiou os seus projetos emotivos aparentes e familiares. A promessa feita com fervor, aceita com misericórdia, foi guardada por ela com alegria no mais íntimo do coração. Penso que lhe senti o sabor da felicidade no leito que me deu a mamar. Meu pai, se vivesse, é possível que alterasse os planos. E, como tinha vocação da política, é provável que me encaminhasse somente à política, embora os dois ofícios não fossem nem sejam inconciliáveis. E mais, de um padre entre na luta dos partidos e no governo dos homens. Mas meu pai morrera sem saber nada e ela ficou diante do contrato, como uma única devedora. Um dos aforismos de Franklin é que, para quem tem de pagar na Páscoa, a Quaresma é curta. A nossa Quaresma não foi mais longa que as outras, e minha mãe, posto me mandasse ensinar latim e doutrina, começou a adiar a minha entrada no seminário. É que se chama, comercialmente falando, Reformar uma letra, o credor era arquimilionário, não dependia daquela quantia para comer e consentiu nas transferências de pagamento sem, sem sequer agravar a taxa do juro. Um dia, porém, um dos familiares que serviam de endossantes da letra falou da necessidade... De entregar o preço ajustado. Esta está num dos capítulos primeiros. Minha mãe concordou e recolhi-me a São José. Ora, nesse mesmo capítulo, verteu ela uma lágrima que enxugou sem explicar, e que nenhum dos presentes, nem tio Cosme, nem prima Justina, nem o agregado José Dias, entendeu absolutamente. Eu, que estava atrás da porta, não as entendi mais que eles. Bem examinadas, apesar da distância, vê-se que eram saudades prévias à mágoa da separação. E pode ser também é o princípio do ponto pode ser que, arrependimento da promessa católica e devota. Sentia muito bem que as promessas se cumprem. A questão é que se é oportuna e adequado fazê-las todas. E naturalmente inclinava-se à negativa. Por que é que Deus a puniria, negando-lhe segundo filho? A vontade divina podia ser a minha vida, sem necessidade dele a dedicar a era um raciocínio tardio, devia ter sido feito no dia em que fui gerado. Em todo caso, era uma conclusão primeira. Mas não bastando concluir para destruir, tudo se manteve e eu fui para o seminário. Um concílio da fé teria resolvido a questão a meu favor, mas a fé rever, rever, re, Releva com os seus grandes olhos ingênuos. Minha mãe faria, se pudesse, uma troca de promessa, dando parte dos seus anos para conservar-me consigo, fora do clero, casado e pai. É o que presumo, assim como suponho que rejeitou tal ideia. Olhei parecer uma deslealdade. Assim senti sempre na corrente da vida ordinária. Sucedeu que minha ausência foi logo temperada pela assiduidade de Capitu. Esta começou a fazer-lhe necessária. Pouco a pouco veio-lhe a persuasão de que a pequena me faria feliz. Então, é o final do ponto anunciado. A esperança de que o nosso amor, tornando-me absolutamente incompatível com o seminário, me levasse não ficar lá nem por Deus nem pelo diabo. Esta esperança íntima e secreta entrou a invadir o coração de minha mãe. Neste caso, eu romperia o contrato sem que ela tivesse culpa. Ela ficava comigo sem o ato propriamente seu. Era como se, tendo confiado a alguém a importância de uma dívida para levá-la ao credor, o portador guardasse o dinheiro consigo e não levasse nada. Na vida comum, o ato de terceiro não desobriga o contratante, mas a vantagem de contratar como o céu é que a intenção vale dinheiro. Hás de ter tido conflitos parecidos com esse e, se és religioso, haverás buscado alguma vez conciliar o céu e a terra, por modo idêntico ou análogo. O céu e a terra um acabam conciliando-se. Eles são quase irmãos gêmeos, tendo o céu sido feito no segundo dia e a terra no terceiro. Como a Abraão, minha mãe levou o filho ao monte da visão, e mais lenha para o Holocausto, o fogo, o cutelo. E ateou Isaac em cima do feixe de lenha. Pegou no cutelo e levantou -o ao alto. No momento fazê-lo cair, ouve a voz do anjo que lhe ordena, da parte do Senhor: Não faças mal algum a teu filho. Conheci que temes a Deus. Tal seria a esperança secreta de minha mãe. Capitu era naturalmente o anjo da escritura. A verdade é que minha mãe não podia tê-la agora longe de si. A afeição crescente era manifesta por atos extraordinários. Capitu passou a ser a flor da casa, o sol das manhãs, o frescor das tardes, a luz das noites. Lá vivia horas e horas ouvindo. Falando e cantando, minha mãe apalpava-lhe o coração, resolvia-lhe os olhos, e o meu nome era entre ambas como, se, como a senha da vida futura. Fiquemos por aqui, minhas amigas. Retornaremos no próximo capítulo, que será o capítulo 71, Uma Palavra. Beijos e luz a todas vocês.